Bom dia! Bom dia, Calvin! Bom dia, pessoal. É assim que faço todo dia. Eu durmo nessa cabaninha. E assim que a mamãe me acorda, dou um jeito de sair para tomar meu café da manhã. Não reparem a sujeira que fiz. É difícil sair toda hora para ir ao banheiro. Olha como saio daqui. Ainda bem que sou espertinho. Vou balançando até conseguir pegar o galho com o meu bico. Vou logo ver o que tem para comer. Tem sempre comida gostosa. Não sei nem qual escolher. Enquanto isso, a mamãe pega a cabaninha para dar uma geral. E eu logo sinto falta e começo a reclamar. Tudo bem. Sei que ela vai voltar bem cheirosa para eu sujar de novo.